Olá, sejam bem-vindos ao episódio 4 do nosso Presbycast, o podcast da Igreja Presbiteriana, aqui da Central de Betim, onde você pode é, observar os outros três episódios aqui do Presbycast. O último, a gente teve a ilustre presença da doutora Denise, onde falou sobre saúde mental. E nesse, a gente vai continuar um pouco sobre o assunto, que é um tabu aqui no meio evangélico, que é sobre ser evangélico, o que, que é isso, se. Esse evangélico pode ser feliz, né? Trouxemos uma pessoa extremamente feliz aqui que é o Oziel. Oziel pode dar um oi para a câmera ali, falar quem que você é, da onde que você veio. Olá, eu, como já apresentado pelo Robson, sou Oziel e sou seminarista. Eu sou do Espírito Santo, da cidade de Cariacica e estou aqui em Betim, na igreja central de Betim, na presbiteriana central de Betim com o pastor Elton Roberto, porque estou estudando no seminário presbiteriano em Belo Horizonte, o seminário Reverendo de Noel Nicodemo Zeller. Estou no meu terceiro ano de seminário e no meu segundo ano trabalhando com o pastor Elton Roberto na Presbiteriana Central de Betim. Ah, muito bem. Então, hoje com essa ilustre presença de uma pessoa muito feliz, muito agradável na nossa igreja, a gente vai debater e conversar sobre temas aqui é, se por exemplo se evangélico pode é, participar de festas se evangélico pode ir em lugares que, que talvez na, na mentalidade de alguns não pode não pode é, é, se relacionar ou ter amigos né de do mundo vamos dizer assim e do outro lado aqui a gente tem o, o reverendo Elton Roberto eu já não estou falando mais pastor, estou tentando aqui falar reverendo mas às vezes sai pastor. Tá. Reverendo Dr. Roberto, que vai ser o nosso co-host, né, que vai ser ah, participar dessa conversa, trazer temas bíblicos aqui para a nossa conversa. Pastor, eu já falei pastor. É, <laughs> Reverendo Dr. Roberto, pode falar um pouquinho aí, na, como é que você espera desse podcast de hoje? É uma alegria novamente estarmos juntos, Robson, Oziel, meu grande amigo, seminarista, apenas um título seminarista, mas um servo do Senhor. Sabemos que a alegria do Senhor é a nossa força. O cristão é alguém que é marcado por uma alegria indizível e cheia de glória da parte do Senhor Deus. Eu não tenho dúvida, Robson, que nós teremos um tempo de edificação para a nossa vida aqui e de bastante esclarecimentos. Perfeito Reverendo Elton Roberto. É... Para começar o podcast, né? O Zé falou um pouquinho do dele aqui brevemente, mas eu gostaria que ele. É, estendesse um pouco mais José, você veio do Espírito Santo, é isso mesmo? sim e do Espírito Santo você já era evangélico naquela época, como é que é? pode falar ah, eu nasci no lar cristão, graças a Deus tive uma educação cristã eu sou o sexto de uma família que meus pais tiveram oito filhos então tenho sete irmãos cinco homens e duas mulheres todos casados e todos servos do Senhor então, tive o privilégio de crescer no lar cristão, com uma educação verdadeiramente cristã e ensinado a ser um adorador, não um religioso. E um adorador entende que ele tem a liberdade em Cristo não para fazer o que ele quer, não para fazer o que ele deseja, o que a carne nossa deseja, mas para fazer aquilo que o Senhor requer essa liberdade para ser feliz e viver em alegria na alegria do Senhor. Então essa educação cristã que eu tive é uma educação voltada para a verdadeira adoração que eu aprendi com meus pais. Seus idosos. pais já eram evangélicos? Sim. Seus meu... avós também? Também. Tanto os avós maternos quanto os paternos já eram cristãos. Meus pais foram criados em lares cristãos e também fomos criados nesse nessa mesma pegada. De educação cristã. Quando você era é, criança ainda, você sofreu alguma coisa? Porque a gente sabe, né, que crianças, jovens, eles são mais, é, vamos dizer assim, é, complicados, né, meio é, problemático quando são crianças e envolvem. É, é, quando vem uma pessoa, ah, essa pessoa que é evangélica, né, pastor? Sim. Aí começa a perseguir, começa a é, criticar, fazer chacota. Você teve algum problema, assim, já que você vai... Você, você a sua. A sua evangelização você você viaja já de criança já sim é, como criança quando criança a gente não percebe muito isso mas éramos diferenciados né eu falo éramos eu e meus irmãos e a nossa diferencidade é muito pouca porque bom, o intervalo entre um filho e outro no máximo dois anos e três meses uma coisa assim então o intervalo de um irmão para o outro mais velho ou mais abaixo de mim intervalo de um ano e meio então hum. a idade bem pareada eu falo nós eu incluo meus irmãos aí nisto que éramos vistos como diferentes só que no sentido positivo pela educação Eu cresci no bairro de periferia na cidade que eu, que eu nasci e eu sou eu costumo brincar que eu sou uma produção caseira né porque eu nasci em casa na década de 80 Você nasceu parteira foi lá parteira foi lá eu na década de 80 já existiam os hospitais modernos como existem hoje não tão modernos mas já existiam. Mas foi um dia chuvoso e a gente morava, mamãe conta que nós morávamos num lugar de difícil acesso e era morro. Então o veículo não conseguiu chegar lá para levar a mãe para o hospital. E conseguiram buscar a parteira que morava próximo e fez o parto natural em casa. Foi um parto bem trabalhoso, mamãe conta. E era um dia chuvoso demais. Caramba! E, então eu sou uma produção caseira, literalmente. E isto é um diferencial. Na, na, no meu nascimento. Então eu cresci no bairro de, de periferia, onde violência é, é comum, não é? Não deveria ser normal, mas é comum uhum. a violência. Então a cidade que eu cresci, e o bairro que eu nasci, que é um bairro bem periférico chamado Flechal esse bairro até hoje no Espírito, no Espírito Santo, ele tem um estigma de um bairro violento. Uhum. Então meus colegas da, de infância, de escola, ou mesmo da vizinhança ou é, tinham parentes envolvidos no crime ou eles eram criminosos Esse, esse é, um, é um fator importante na, na, na minha história e da dos meus irmãos porque eu lembro de uma ocasião já eu já já era adolescente para jovem uma amiga de minha mãe ela fez uma pergunta para minha mãe interessante hum. assim minha mãe se chama Esther Esther Como é que você conseguiu criar seus filhos no meio de uma tanta violência num lugar Tão complicado como o lugar que nós moramos e seus filhos são todos servos do Senhor. Apesar da boa educação dos meus pais e, e, e de nos ensinar o caminho do Senhor, a resposta da minha mãe foi fantástica. Foi assim, não sei, foi Deus. Porque ela atribui tudo a Deus, o fato de o Senhor ter nos guardado, ter nos livrado. É, não foram poucas as ocasiões em que o caminho ilícito foi oferecido para nós. Como uso de drogas, envolvimento com crimes, seja ele de pequenos furtos ou participar de gangues para cometer atos maiores, como assaltos, não foram poucas as oportunidades que foram nos dadas. Só que aquela educação dada pelos nossos pais, sob a graça de Deus, o cuidado que eles tiveram, isso nos protegeu, porque a voz do Espírito Santo. Falava ao nosso coração o tempo inteiro para nos frear nessas situações. Então, éramos guardados, como somos guardados até hoje, é, pela graça de Deus nesse sentido. Perfeito. Eu vou aproveitar que o Ozeel contou um pouco da história dele, depois eu vou voltar no Ozeel. Eu, eu sei que o pastor Elton também tem uma história bem conturbada uhum. na infância. Uhum. Eu acho que o pastor Elton pode resumir um pouquinho essa história, mas pode contar. Uhum da mesma forma que é, o Pastor Elton ele não era evangélico antes, não, né, Pastor? Não. E vejam e percebam, né, evidentemente que a história do Aziel é uma história que de sucesso, né, que é a pessoa que foi educada desde cedo a ser cristã, ser uhum, evangélico, uhum. e não se desviou. Mas hoje tem muitas pessoas que são educadas e se desviam. Sim. O caso do Pastor Elton é o contrário. Ele era uma pessoa, vamos ser assim, desviada, né, Pastor? que tinha um bom coração, mas não era evangélico. Não. Você pode contar um pouquinho da sua história, pastor? Ok. Ah, sou natural da cidade de Barra do Piraí, do estado do Rio de Janeiro. Morei muito tempo num bairro é, chamado Artucataldi, mais conhecido como Coimbra. Um Coimbra, um, um Bairro de uma cidade que tem o seu nome em Portugal, Coimbra, famoso, né? E a, a, eu entendo perfeitamente, Robson, hoje, como cristão, olhando para trás, o poder de Deus na vida daquele que está totalmente perdido, totalmente perdido. Eu sou oriundo de uma família muito simples, é exemplo aqui do querido seminarista Oziel, de um bairro também muito simples, de ruas de estrada de chão, quando chove, barra, hoje não, hoje a modernidade chegou um pouquinho lá. Mas eu sou filho de mãe solteira, criado por pela avó, filho único, Criado numa região também que poderia ter me conduzido para caminhos que seriam caminhos de morte, como a Bíblia diz. Tinha todos os caminhos abertos para ser um delinquente, como alguns amigos da minha época se tornaram, e alguns deles tiveram suas vidas ceifadas por escolher esse caminho. E aquele estigma de que menino criado no meio só de mulher sendo ensinada. Tem a tendência de é, adquirir traços femininos. Eu fui criado pela minha avó. Eu não, eu não tive uma figura masculina, paterna, para poder é, ter uma referência de ser um homem másculo, por assim dizer. Pastor, Sim. E, e, assim, vou pausar um pouquinho. Essa época sua hum. que você viveu era uma época difícil. Muito. Uma época que uma mulher. É... Toma, eu acho que era o caso de sua mãe e de sua avó, que proviam financeiramente a casa. Sim. É, você também colocaria um pouco dessa dessa criação que você teve, um pouco dessa época forte que viveu, que as coisas... Assim, eu acredito que o senhor não passou fome, mas você passou muitas vontades de comer certas coisas. Uhum. Ou beirou a fome, né? Sim, sim. Você, você acha que também foi um pouco dessa época que transformou você... A não entrar no meio da, dessas pessoas? Não. Penso que seja. Eu, eu vou no mesmo caminho que o Osiel disse aqui da mãe dele, apesar de que nem minha mãe nem minha avó eram cristãos. A, a, a religião deles era de matiz africano. Eu fui criado dentro dessa religião, nessa cultura, ainda que eles se diziam católica, religião, religião umbandista. Umbandista, é. é. É interessante que é, eu tô, eu não expondo a minha mãe aqui, mas é, minha mãe, Célia Maria, o nome dela, você colocou sua mãe estética, é, engravidou aos, aos 17 anos, a 52 anos passados, numa, numa época dificílima de uma família ah, pobre, a idade aí, né? Entreguei a <laughs> idade, entreguei a idade, exatamente. E quando minha avó viúva cuidando das filhas, um drama e aí eu eu sou o primeiro neto da família. E quando minha mãe apareceu grávida, minha avó muito rígida, e obviamente ficou triste com aquela situação a é, minha mãe ficou grávida de uma pessoa que já tinha uma família e isso foi um trauma para a nossa família lá minha avó exigiu da minha mãe o seguinte quando o menino nascer você vai me entregar ele e vai trabalhar para sustentar esse menino então Desde cedo, minha mãe saiu para trabalhar e eu fiquei com minha avó em casa, sendo cuidado pela minha avó e minha mãe mantendo a manutenção. Mas, muito simples. A partir desse momento, minha mãe sempre trabalhou. Tanto é que, quando ela ficou grávida, ela estava trabalhando na casa dessa pessoa. E de lá para cá, a vida de minha mãe. Transformou, eu penso que Deus já começou a agir desde lá na vida de minha mãe. Claro que a graça de Deus foi manifestada na vida dela tem pouco tempo agora, deve ter aí uns dois meses, quando ela se rendeu a Cristo, recebendo o selo externo da fé que Deus deu a ela. Pois bem. Fomos criados numa geração dificílima demais, Robson, de poucos recursos, família pobre mesmo. Eu não tinha estilo nenhum de cristão, nem, nem sabia. Eu nunca fui criado no caminho do Senhor. Ninguém nunca me ensinou a Bíblia, dizendo: olha, aqui tem os dez mandamentos, esta ética que você deve viver, porque senão você vai sofrer as penalidades. Mas eu tinha a lei de Deus no coração da minha mãe e da minha avó. Que me ensinava a ser um homem, dizendo: olha, você não pode pegar as coisas que não são suas. Sem saber, ela estava citando para mim o oitavo mandamento, dizendo: não roube nada de ninguém. Então, a lei estava lá no coração delas, sem saber, Deus estava agindo. Então, eu vou atribuir a Deus essa transformação de graça que me alcançou, usando os anos familiares. Então, a transformação na vida de um filho que é ensinado no caminho do Senhor, como foi o caso do seminarista Oziel, é apesar do pai e da mãe. Uhum. Usou, mas é apesar, é uma ação de Deus. E existem aqueles que nem são ensinados no caminho do Senhor e que a graça o alcança para mostrar que é exatamente isso é apesar do Senhor, mas é dever do pai e da mãe ensinar o seu filho no caminho que se deve andar. E eu tive a graça depois. Aos 31 anos de idade, encontrar o meu pai. Eu já nem tinha mais a esperança de que eu haveria de conhecê-lo pessoalmente. E Deus me deu esta graça, esta bênção de conhecê-lo. Quantos anos você conheceu seu pai? Com 31 anos de idade, que eu descobri ele numa situação muito delicada, doente. Foi quando Deus me deu a alegria de conhecer a família dele, foi um presente essa família até o dia de hoje. Eu sou abençoado. Deus me deu o presente de conhecer irmãos por parte de pai, então foi uma restauração na nossa vida espiritual e também vida você familiar. Você já era cristão quando você voltou para a Sim, você. já, já. Você acha que se você não fosse cristão, você ia desenvolver, sei lá, um, um, um ódio por não ter conhecido seu pai antes? Possivelmente, porque o coração do homem sem Cristo é um coração que traça as caminhos que não são caminhos que agradam o Senhor e quando nós somos entregues aos nossos próprios prazeres a tendência da gente praticar aquilo que desagrada até a própria família é muito grande então a tendência do meu coração é produzir raiva ódio não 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 atentar para o quinto mandamento que hoje nós conhecemos muito bem que é honrar pai e mãe que é independente é, é, das circunstâncias, é meu dever como filho honrar pai e mãe. Foi isso que fez todo o diferencial quando eu conheci o meu pai. Eu não trouxe nenhuma mágoa no coração, não apontei o dedo para ele, eu apenas agradeci a Deus por ter me dado a alegria de conhecer aquele homem que ele usou, de maneira que eu não sei explicar, para que hoje eu pudesse estar aqui com vida. Então, Deus transformou caos em ordem, algo que estava em totalmente desordem dando forma só Deus pode fazer isso então é, eu, eu creio nesse poder de Deus que é restaurador na família por pior que seja a família beleza é, realmente a gente tem aqui dois, duas visões de vida uma que não era cristã antes é, estou e outro que já nasceu em um berço Cristão que o caso do céu e, Osiel, você disse que em certo momento da sua vida é, você via gente ah, se envolvendo com droga. Provavelmente algumas pessoas já até morreram né, desse envolvimento. Várias. E, e a gente tinha tem, tem até uma peste antigamente, que o Espírito Santo, tipo, se tivesse ah, é, envolvimento com droga ou no, no, no crime, aqui também acontece de morrer, mas lá era certeza. né? E lá é, acontecia muito. É, assassinato nesse sentido. Aí. Você viu algumas pessoas do seu do seu meio que você tinha contato perto de você é, morrendo e, e convivendo com isso? Você pode contar um pouquinho sobre isso? Muitas ocasiões. É, era costume, é, também é uma coisa ruim para uma criança, a gente tá ir para a escola pela manhã e eu sempre ia com meu irmão Otoniel. Otoniel, que hoje inclusive é um evangelista da igreja presbiteriana lá na cidade de Aracruz no Espírito Santo e encontrarmos cadáveres no caminho que fazíamos para a escola. Eu lembro de uma ocasião em específico que nós fomos os primeiros a ver um cadáver. Fala para a pessoa: ah, tem uma pessoa morta ali. Então a gente cresceu com esse tipo de coisa. Já passado algum tempo. Hoje eu estou 41 anos de idade, mas eu tava com uns 20, 28, 29 anos. E mesmo eu Toniel fazendo umas contas, assim, uma conversa sem sentido saber quantas pessoas nós já vi tínhamos visto mortas no nosso bairro, próximos a nós. E chegamos a uma conta de 33 pessoas que nós vimos Nossa. mortas ou serem assassinadas. Muito, a gente vive vi muita violência. Então, é, eu cresci nesse ambiente de muita violência. E colegas de escola, teve uma chacina, uma ocasião, que foram cinco mortos. E parte dos assassinos eram meus colegas de turma, meus colegas de turma da escola. Numa outra ocasião, eu, tive, eu já estava já no ensino fundamental, é, já para a parte já final, e eu, no mesmo ano eu tive três colegas de turma assassinados. No intervalo de um ano, perdi três colegas de turma para o crime. Então, cresci nesse ambiente muita violência na, na, na comunidade mas o volta a falar o, o diferencial na nossa criação a, a proteção de Deus na, na nossa vida e Deus usando como o Pastor Alto colocou a, nossos pais porque aquilo que vivenciamos dentro de casa faz a gente refletir no convívio lá fora e se refletia na, na, na nosso convívio social e na nossa educação é, dita secular na escola então isso foi foi marcante para nós, muito marcante, tanto que hoje os meus irmãos, todos eles são servos do Senhor, servindo a Deus em várias em várias localidades. É, eu brinco com meu pai, meu pai hoje ele é um pastor. É, meu pai está com 81 anos, vai fazer 82 em março agora, na graça do Senhor, no dia 28 de março, e ele se tornou pastor, batista. Aos 59 anos de idade. Então ele é um velho, jovem pastor. Uhum. Esse é meu pai. Mas ele, a vida inteira, foi diácono na igreja. E isso, né, a gente, o convívio com, com a igreja e a educação dada a, pelo nosso pai a nós. E eu brinco que o papai ele é um grande formador de missionários, porque ele é pastor lá hoje, na igreja local, no nosso bairro, no bairro que nós crescemos mas ele não tem nenhum filho com ele lá. Todos nós crescemos e fomos para algum canto. Então, eu tenho irmãos que estão atuando como missionários em igreja batistas, no Brasil e fora do Brasil, e irmãos em Assembleia de Deus, e fazendo o trabalho, a obra do Senhor, espalhado por esse Brasil. E dois presbiterianos, eu e o Otoniel, ainda estamos é, atuando na igreja presbiteriana, o meu irmão Oséias, que por um tempo esteve à como evangelista, hoje não está mais, porque mudou, saiu do Brasil, mas serve servo do Senhor. E faz o um trabalho missionário lá, mesmo vinculado a agência missionária nenhuma. Lá em Portugal, ele faz um trabalho missionário de discipulamento, mesmo vinculado à, ele mora a Portugal. agência, ele mora em Portugal. Então, o, a semente do, do, do evangelho e esse compromisso de ser um adorador. É, se mantém vivo dentro de nós e crescendo dentro de nós para sermos multiplicadores dessa desse princípio. Qual é o nome mesmo do seu irmão que mora em Portugal? Oséias. Oséias, então um abraço para você, Joseias, aí <laughs> em Portugal aí. Que o Senhor possa continuar te usando aí e abençoando é Temos ali. mais, eu tenho mais dois irmãos em Portugal, então, um É, é o Josué, que é o mais novo. É o, é o que distoa dos do, do oss né? Uhum. Porque a sequência, eu vou falar aqui, Vai vocês lá, vão achar engraçado, né? Não, o mais velho é o Osias, que é uhum. pastor assembleiano. Depois tem a Oziane, que também está em Portugal. Oziane. Oziane. Ozias, uhum. que é o. Osias, que é o, o da linha. Assim, Osias é a segunda linha de sucessão. Uhum. É Osias, Ozéas, Oziane. Aí depois o Obadias. Obadias. Aí vem o Toniel. Aí chega no o sexto, daria em sucessão, nunca vai assumir o trono, porque sexto já viu. né? Aí, aí depois o papai ficou sem criatividade nos no ossos, né? Aí colocou Adriana e Josué. Quebrou. É. Né? Aí quebrou os ossos. Né? Meus amigos brincavam assim que quando a mamãe chamava a gente, pra almoçar e tava brincando na rua, a mamãe não tinha tempo de falar o nome de todo mundo, só fazia um ó prolongado. ó, oh! Aí a gente chegava. Todo mundo vinha. Entendia que era pra todo mundo voltar. e muito legal bom é, certamente é, essa criação dos senhores aqui seja evangélica ou na época não né como é do caso do caso do, do pastor reverendo Elton Roberto Roberto, é, teve momentos aí que houve uma educação mais rígida né uma educação que às vezes pautada na, na, na vamos dizer assim na no chinelo na, na, na correia né Pastor Elton, ele deve uhum. ter convi convivido muito com isso. E você acha que isso foi prejudicial ao senhor? É, eu nunca fui uma florzinha que se cheirasse <laughs> para minha mãe. Sempre dei dor de cabeça para minha mãe. Até porque eu disse aqui que eu fui criado com a minha avó. E apesar da minha avó ser bastante rígida, mas a gente foi criado naquela época que a gente ia para a rua. Tinha as amizades da rua, jogar bola, tomar banho num rio, rio Paraíba do Sul, que está lá até hoje. Hoje não dá mais para tomar banho porque está muito poluído. Mas lá atrás ainda dava para tomar banho. Então, toda vez que eu ia escondido, tomar banho naquele rio, era uma coça que eu levava. Quando eu ia para as festas escondido, para os bailes. Eu gostava, muito de festa. gostava. A, a famosa discoteca. Né? Os jovens hoje nem sabem o que é discoteca, mas hoje é outra coisa. Então a gente sempre teve esse estilo de vida que desagradava a minha mãe. Eu sou das antigas de ser corrigido com a vara da infância daquela época. E a vara da infância é literal, era uma vara de amora, mesmo. não vara de amora ou de goiabeira. Hum. E, era, e, e ela só, ela tentava escolher as partes macias, mas de vez em quando ela errava <laughs> e ficava os vergões. Nossa. Mas hoje olhando para trás, eu, eu, eu não tenho cicatrizes dessas varadas, não. mas a cicatrizes fica na lembrança. Mas eu agradeço hoje a Deus que usou as mãos da minha mãe e da minha avó, porque eu apanhava, era delas, de cada varada que eu, eu levava. Isso no, na época doía muito, eu ficava revoltado. Quanto mais ela batia, mais eu ficava revoltado. Mas essa revolta Deus transformou em graça na minha vida. E hoje eu agradeço a Deus por aquelas varadas que me ensinou. Ali estava a lei de Deus me ensinando a andar no caminho do Senhor. Robson e Ozel, a lei de Deus é uma vara para o miserável pecador andar no caminho do Senhor. Hoje, claro, nós temos aí a lei que não pode espancar as crianças e não devemos mesmo, é. mas o princípio continua quando o sábio escrevendo que há uma estultícia no coração da criança e só vai desligar essa estultícia no coração da criança com a vara da disciplina. E eu interpreto vara ali literalmente, literalmente. Isso não vai traumatizar a criança coisa nenhuma. Se traumatizar é para mostrar que essa criança não está debaixo da graça do Senhor Deus, porque Deus é especialista, a lei do Senhor é uma vara que todo dia pega no nosso lombo para a gente lembrar quem nós somos e de onde nós viemos, para nos humilhar na presença do Senhor. Então, apanhava e apanhava bastante. E minha mãe exercia o papel de pai. Então, ela me batia por ser mãe e me batia por ser pai. Dobrado. Dobrado. Por... Porção dobrada. E diz que mesmo bate, bate Bate, dói. bate. bate. Mas vale, vale lembrar aqui, se me permitem, <laughs> claro. que a lei né, que nós temos no Brasil hoje, que fala a lei da palmada, é um apelido pejorativo para essa lei, ela é para evitar os excessos. Uhum. Mas a Bíblia já fala sobre evitar os excessos. Não bata a ponto de matá-lo. É. Não, não corrija a ponto de matá-lo. Essa é a ideia. A correção com vara né, fez parte da minha infância também, de meu, todos meus irmãos. Você apanhava muito, Rosinha? Apanhava bastante. Mas você era evangélico, Rosinha? Sim. Mas, mas, verdade, mas não, pecador é o miserável. Crente do miserável. Conta um caso aí <laughs> que, é que você um... apanhou do tamanho. ah né? É muito para lembrar. Mas eu lembro de um uma marcante que. Eu ia brincar no fliperama. Os hum. Né? Vocês hoje sabem nem o que é fliperama, né? Não. O fliperama é o que é o avô do, do videogame, né? Isso. E eu lembro de, brincando lá de Street Fighter, hum. e um miserável me perturbava enquanto eu brincava. E eu com acesso no acesso de ira, eu desferi um tapa Bem, não, foi um soco, não sei que mania é essa, ele dá um tapa. Você um tem tapa. cara muito calmo, você não tem cara de Pois bem. é, mas a ira domina qualquer sujeito, de repente, né? O pecado jaz no homem, é, então é a ira pode surgir. Aí eu dei o golpe no sujeito. E esse sujeito era vendedor de pão, e ele andava com aquela assim, né? Aqui é outro, outro exemplo antigo, né? Aquelas cestas enormes de pão, em que ele pegava o pão com um garfo, para não tocar no pão, para entregar para o cliente, e ele arrancou aquele garfo da cesta de pão para oh. me desferir um golpe de garfo. E eu era menor do que ele, eu devia ter 11 anos e ele devia ter 16. Mas eu não hesitei em dar-lhe um tapa que feriu o orgulho dele. E aí, um pecado contra outro pecado, né? A ira contra o orgulho. É. E, o aí... de garfo, e ele de foi de disparar, garfo, é. aí foi, foi desleal. É. Aí, os adultos seguraram ele. Sim. Só que ele conhecia minha família, então ele passa na casa, na minha casa e avisa minha mãe. Oziel brigou comigo lá no Flipperama, me desferiu um golpe e tal. Bom, eu bati na rua e apanhei em casa, porque a mamãe não me deixou de corrigir e de me proibir de frequentar o Flipperama. Graças a Deus, é porque. No Fliperão, claro, você vai lá para brincar. É, mas um... todo tipo de gente vai para lá para brincar, né? Geralmente é nos botecos. É, geralmente é num, num lugar é. que não é bem frequentado. Então, o pastor está colocando aí a questão da, da, da correção, eu quis lembrar da lei, ela, é, ela existe para evitar o excesso e tem que ser evitado mesmo o excesso. Um, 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 do, um dos princípios que devem ser observados na correção de, de, de crianças e, e na, na, na criação de filhos eu embora eu não tenha filhos mas eu sou filho não fala de mim assim não vou falar de filhos você não tem eu assim, mas eu sou filho é, eu fui educado então exatamente. posso falar engraçado fala que isso é sempre uma desculpa eu já conheço várias pessoas né eu e ainda não temos filhos toda vez que a gente fala assim ah, já falamos com algumas pessoas próximas da a gente eu falo assim ah vocês vão saber quando você tiver filho uhum. mas eu já tô vindo aqui né é, exatamente não, não poderia ser assim né dizer, hum. exatamente porque essa, hoje é uma, uma, uma invenção ridícula, que inventaram o tal de lugar de fala. Né? E, e nós temos. O, o, o crente ele é diferenciado nisso, porque o nosso lugar de fala é a palavra de Deus. Deus. Sim. Então a palavra de Deus, como abrange todos os assuntos, então nós temos lugar de fala em qualquer assunto. Qualquer assunto nós temos. Não vem com essa de querer nos calar de Man. lugar de fala, porque nós temos o, é. esse direito de falar. Além da liberdade, nós temos ainda pela Constituição. Então, a. a, a a moderação na correção da criança é, é necessária. Um, um dos princípios que deve ser observados é não corrigir com ira. Uhum. Se estiver irado no momento que você vai corrigir, você vai pesar a mão, uhum. vai pegar o objeto errado para corrigir a criança. É, e só, só uma observação, de Milão, já liu os grandes sertões verídicos. Você já conhece da, a obra do, do, do. É Graciliano? Não, é o Maricinho. Guimarães Rosa. Guimarães, Muito bem. Nossa, produção falou ali. É. É, é, a, tem uma parte que lá nossa, mas... que eu acho que vocês vão concordar. Que é o seguinte: o um casal batia nessa criança, tinha uma criança e ela era muito atentada. Aí batia, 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 a criança realmente parecia, merecia apanhar. Uhum. A criança cessou de fazer bagunça, Só que ele estava num ritmo de bater, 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 que costumou. Então eles batiam na criança mesmo se ela não tivesse, tivesse feito nada. A gente não está falando disso não, aqui, né? Não. A gente está falando de uma educação, educação né? Educação. Que Justamente. foi o caso do senhor lá na época do Fliperama, né, Zé? Exatamente. Então, o, o, então vou, vou confessar aqui o. o vou confessar não, vou entregar meu pai aqui. Meu pai tia, tinha dificuldade de corrigir sem a ira. Hum. Mas minha mãe não. Minha mãe hum. mais moderada. Mãe nisso. Mais de mão fechada. Era, era mais questão do, do, do tapa e mão. Bom, de homem é pesada. É. Uhum. Papai, o homem. Seu pai trabalhava em quê? Então, meu pai a vida inteira foi autônomo. Então ele já passou por muitas profissões. Mas eu lembro de uma época que ele ele trabalhava com uma, uma fábrica de blocos. Ele tinha fábrica de blocos. Uhum. Então pensa num braço bruto. Uhum. Mas eu já era adolescente. Mas ainda assim, eu lembro de um, uns tapas na nuca bacanas sobre, é, em algumas situações. Mas o, o, o a correção com Ira. Provoca isso, a, a, a dosagem fica meio desproporcional tá, da, do peso da mão. Então, a, a dica é sempre corrigir com moderação, não esteja girado na hora da correção da criança. E explicar para ela por que está corrigindo, qual é a, a, a razão daquela correção. Aí eu me lembro de um professor nosso do seminário, o Reverendo Gilson, uma pessoa fantástica, e falam sobre um pouco sobre a criação do, dos filhos dele. Ele tem dois filhos e ele toda vez que corrige tem a vara, né? corrigia, né? Que agora são adultos filhos dele, tinha a vara e a instrução verbal e sempre aplicando a palavra de Deus aquele pecado específico. Porque se só corrige e dá uma, dá um dito um, que o pessoal chama de hoje, né? Os adolescentes vão chamar de hoje de palestrinha, nós chamamos, chamavam de sermão. Uhum mas é, é um ele dava um sermão sim mas embasado na palavra uhum. para apontar para o filho dele qual era o pecado que ele estava violando e porque ele estava sendo corrigido com vara e logo após ele tinha que fazer é, ele era é, convencido né pela pela escritura de que necessitava de arrependimento de pecado o que muitos pais cristãos pecam hoje e estamos falando de pecado aqui agora uhum. é não apontar esse caminho da Escritura para mostrar que o que a criança fez é um pecado. Só usa aquela palavra assim, ah, é feio, Deus não gosta, uhum. é, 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 Deus vai te castigar por isso. Uhum. Aí está um, tá um equívoco. Essa criança não vai crescer compreendendo que Deus corrige, mas também é um Deus de amor. É o Deus que corrige, mas é o Deus que acolhe. Aí só fica com o Deus irado. Porque na figura do pai só tem aquela ira e aquela mão pesada. Sim. Aí é um, um risco que corre na, na boa educação do, de filhos. Pode, Pode falar. É interessante, ó, que nós entramos nessa área aí de correção de filhos. Ah, autoridade. O pai tem autoridade sobre o filho. Não é o contrário. Só que esta autoridade não é uma autoridade produzida pelo próprio pai ou pela própria mãe. Muitas vezes é um... acontece que o pai e a mãe falam assim, ah, você é meu filho, se sou sua propriedade. E né? Isso é, não e até uso o termo de dizer ó, aqui dentro de casa quem manda sou eu. Enquanto estiver debaixo do meu teto, aqui são as minhas ordens. Eu entendo quando fala isso, mas para um cristão ele só tem autoridade porque ele foi dado. e essa autoridade é uma autoridade vindo das escrituras. É isso que o, o nosso irmão Oziel está colocando aqui. É difícil você saber criar um filho debaixo dessa disciplina uhum. de dizer para ele meu filho eu vou te disciplinar por conta disso, porque assim diz a palavra de Deus, e nós seguimos um Deus santo. É difícil, dificilmente alguém faz isso, mas esse é o caminho. É você levar o teu filho até a mente cativa pelas escrituras, ainda que vai ser disciplinado, mas mostrar os benefícios daquilo que vai ser dado para o filho, vindo das escrituras. Eu, eu, eu vou confessar também aqui um, um coro que eu tomei uma vez, que merecido. E eu lembrei que o Zé falou de fliperama, Eu gostava demais. Ainda gosto muito de videogame, eu tenho videogames aqui em casa. né? Gosto muito de videogame. Mas na época, é, como o Zé falou, não tinha videogame. E, tipo, se tinha, quem tinha dinheiro, né, o uhum. Zé? Quem tinha era condição financeira. É. Então a gente ia lá pro, pro Fliperama, jogar Street Fighter, jogar esses joguinhos que tinha na época. E aí é que tá o problema. O ambiente dessas pessoas, e a gente vai ser daqui a pouco o próximo tema, o ambiente que, que eu tava indo não era um ambiente pra mim, né? Tinha gente bebendo cerveja, cachaça. Outra, do lado ah. meu aqui jogando fliperama, tinha uma pessoa postando. Você lembra que as maquininhas de 25 centavos é, que você apostava? Sim. Tinha uma pessoa lá apostando nessa maquininha de 25 centavos. Era a mesma moeda de 25 centavos que eu usava para jogar o fliperama. Hum. Aí é, eu comecei aí comecei a ir com um dinheiro meu, né? Que eu, eu olhava a carro na época lá no pé do salão de beleza da minha mãe. E aí, é, minha mãe, eu comecei. Faltou dinheiro, e eu comecei a pegar da minha mãe escondida. Olha. Aí na época eu tinha pegado uns 5 reais, alguma coisa assim. Sua mãe sabe disso? Não, ela sabe. E agora. Época... Tá... Vou falar agora, ela lembra. <laughs> aí ela, ela... Eu... se observava: ah, mas cadê? Que tinha cinco reais na bolsa, aí eu pegava. E aí o danado do pecado é o seguinte: você vai fazendo, uhum. vai fazendo, uhum. e daqui a pouco você fala assim: tô fazendo tanto que tá natural, né? uhum. não, não tem problema é. mais. E aí eu fazia, fazia. E aí teve uma época que eu falei assim, eu tô errado, mas eu vou continuar. Mas eu não queria continuar. Sim. Mas eu vou. Eu não queria, eu vou. É. Aí, meio que desejando assim, tomara que me pegue Sim. pra eu parar com parar isso. Parar com isso. É, é um negócio esquisito. É. E aí, minha mãe pegou, falou assim, Robson, você. Eu vou fazer uma pergunta aqui. Ela sentou, fechou o quarto. <laughs> exatamente como o Oziel falou aqui. Sim. Ela me colocou assim na Bíblia para falar. Você. Pegou aqui é, cinco. Você pegou o dinheiro? eu falei assim, eu peguei. Eu sabia que você pegou, mas eu queria que você confessasse. Porque se você não confessasse, você ia apanhar dobrado. <laughs> Aí eu falei, mas já que você confessou, eu quero saber o seguinte. Ela falou: falou isso, isso, isso na Bíblia, tal, tal, tal. Yes. Eu, assim, eu vou te bater, mas eu nunca mais vou te bater por isso, porque isso aqui, roubar da mãe de mãe, yes. é uma coisa que não é legal. Uhum. E aí, eu apanhei. E, e eu vou te falar com você. O couro foi pior foi menos pior do que a consciência pesada. Sim. Porque eu tinha sentido que eu tinha pegado um dinheiro da nada mil. Aí, sim. E pode falar, professor. É interessante. É, pegou o dia da mãe, né? Esse é, é, da mãe. Isso é. Clín... é, é, ela, é ela deu, deu de isso é. É quente de crueldade, isso. É. E numa oh. época difícil. Sim, imagina. Eu morava no salão de beleza, que meu pai tinha recentemente é, ia abandonar a casa, né? a gente morava no salão de beleza com um cômodo que era o salão de beleza. Tinha uma divisória de plástico, que era a nossa cama, que morava dormia eu, minha mãe e minha irmã, e um banheiro, daqueles banheiros bem, bem ruinzinhos mesmo. E a gente vivia. eu olhava o carro na rua e pegava o dinheiro para ir esperando. Né? É. Esse é o mal, Robson, que. Está sobre todos. Por isso é que a graça de Deus transforma o coração da pessoa. É, a pessoa melhora moralmente, mas só a graça transforma de maneira especial. É, nós estamos falando aqui de correção de filhos, e alguém pode estar pensando assim. Então vocês têm traumas que vocês carregam na vida de vocês, isso reflete na família de vocês. Ah, eu sou casado com Sueli, temos as nossas filhas e os netos. A Soeli, que deve estar nos vendo aqui, as filhas também ouvindo. É, qual é o nosso conselho para disciplina dentro de casa? O caminho é conversa. O caminho nunca é correção com vara, com tapa, seja lá o que for. Primeiro, conversa, instrui, ensina. Ainda que às vezes a raiva vem. É, é, a Sara, a minha filha, que mora mais perto de nós, que foi criada bem mais perto de nós... Quantas vezes Sara desobedeceu as nossas ordens e nós precisamos corrigir ela, mas Sara é testemunha de que eu nunca encostei uma mão nela para bater. Não faltou vontade, não faltou vontade. Mas eu sempre optei por deixar a ira passar aquele momento e depois chamar e conversar. Caroline a mesma coisa, nossa filha mais velha sempre Teve os, os dramas e não foram poucas vezes que a gente ficava irado, mas eu conversava com Sueli, que Sueli tem um temperamento bem mais esquentado do que o meu, nordestina, né? Não, não, não. O lado do norte. É, tem, não tem. Eu sempre falava com ela: vamos usar de sabedoria. A vara é necessária, o chinelo é, de, é necessário corrigir. Ou sublinhar né, nas partes macias do filho, da filha, é necessário, mas vamos conversar. Às vezes acontece isso que você falou, às vezes uma conversa marca muito mais do que. Deu para você entender? Deu, tá. Então, não faltou oportunidade. Então, é, o conselho que nós damos aqui, pai e mãe, hoje nós estamos numa sociedade que até falar desse assunto, a gente tem que tomar certos cuidados, por causa da lei da palmada lá, e não deve espancar mesmo, porque se um pai e uma mãe espancam o filho, a lei tem que pegar esse pai e essa mãe mesmo. Mas o caminho é, converse conversa, instrua, tenta ganhar o filho como amigo, seja amigo do filho da filha, para que evite as palmadas ou a varada. Mas se não der resultado a conversa, aí tem base bíblica para as palmadas nas partes macias. Eu acho que é... <risos> <risos> é, eu acho que, que... O que a gente tem hoje, né, se a gente aplicar o que o senhor está falando, reverendo, é um bom senso, né? Porque não é para deixar de corrigir. Corrigir não é espancar, igual você é, falou. Isso. Mas também não adianta você corrigir sem educar, uhum. né? Você só vou lá, dou a palmada, mas o que adianta? Exatamente. Não falou nada, não deu uma lição de moral, não joga como. A família do Oziel usou. Uhum. O que, que adiantou? Né? Uhum. Você tem que usar os dois. Porque muitas vezes na nossa nas antigas épocas, eu ainda não peguei isso, não, mas os senhores já pegaram. Uhum. É, só apanhava para apanhar. Uhum. E Sim. aí apanhar para apanhar não resolve também nada, Sim. né? Sim. Sim. É, mas voltando Sim. aqui à questão lá do ambiente, né? Eu acho que o senhor teve essa questão aí, e o Oziel também, né? O Osiel vivia num lugar muito, é pelo que ele está falando aí, 33 pessoas que ele viu, né? Que morreram, né? É, é um ambiente extremamente perigoso, né? Um ambiente que não. que não. Que não, que não. vamos dizer assim, não é. não aduba o sujeito para crescer, né? E então é problemático demais. Ambientes podem afetar o evangélico, né? E hoje nós estamos num ambiente de carnaval, é né? Hoje começa. Na verdade, começou. Quem começou o carnaval, se bobear, começou no começo do mês, né? É, exatamente. Mas hoje é uma, uma data muito puxada para o carnaval, né? Uhum. E para pessoas que são evangélicos, já são adultos, né? Ou estão na fase de adolescência aí, eu acho que depois você pode até falar isso. Uhum. Como é que esses cuidados que a gente tem que ter, né? Por exemplo, evangélico pode é, frequentar esses lugares, pode ir em um bloquinho de evangélico? É legal isso aí, pastor? Pode ficar à vontade. Ok. Oh, Robson, é... o cristianismo é exclusivista, não é inclusivista. É a porta estreita, é o difícil. caminho é apertado. Exatamente. O, o cristão ele está no mundo, ele faz toda a diferença no mundo. O Senhor Jesus uma vez orou. Para os seus discípulos, ao, rogando ao Pai que não os tirasse do mundo, mas que os livrasse do mal. Que mal é esse? Existe um mal aí fora. Quando eu falo mundo, eu não estou falando pessoas, eu estou falando de um sistema que induz as pessoas. Festa do Carnaval, mais conhecido como a festa da carne. As pessoas se justificam dizendo que ah, é uma festa cultural e nós somos seres culturais. Nós somos da sociedade. Nós precisamos nos envolver com a sociedade. Então, existem grupos evangélicos, vou colocar em evangélicos entre aspas, que se propõem em se qualificar para poder chegar nessa época, querer evangelizar pessoas que estão totalmente desenvolvidas nesta festa da carne, nos prazeres da carne, que eu vou ser sincero, Robson, que Pouco está aí para querer ouvir sobre Jesus nessa época. Se tem uma época que o povo na cultura está totalmente voltado para ouvir o Senhor Jesus, é a Semana Santa ou o nascimento de Jesus, que é o Natal. Carnaval é uma festa que a pessoa está programada para se chafurdar nos prazeres da carne. O Evangelho, o Evangelho, Pode alcançar a pessoa lá no mundão chafurdados na festa da carne? Pode. Mas eu fico com esse receio de que igrejas se preparam para querer evangelizar montando Bloco para poder ir para praça com tamborim, vestido a caráter, cantando, sambando, para tentar se identificar. Nem cantando aí hino pode. <laughs> Às vezes não canta nem na igreja direita, aí chega nessa. É uma, é uma questão muito. Eu tenho que tomar cuidado com o que eu falo e do jeito que falo. Às vezes a pessoa passa o ano todo sem evangelizar ninguém. Não fala de Jesus para ninguém. Nem ora pela salvação de ninguém. Aí chega a época do carnaval, quer. É Montar uma estrutura para, em nome. Do amor ir para a rua e dizer, não, eu vou lá para anunciar o evangelho, para salvar as pessoas. Por que, que não faz isso em outras épocas, durante do, do ano, né? Exatamente. Tem então, tantas ocasiões. existe a possibilidade de salvação para essas pessoas nessa época? Existe, existe. Mas a gente tem que tomar cuidado com a nossa natureza adâmica, porque não podemos esquecer que ainda somos pecadores. Se eu só contar aqui um registro, tá bom, tá, né? é, eu, eu ouvi, eu vou passar da maneira que eu ouvi. Uhum. Uma pessoa que se converteu, mas que era amante da festa de carnaval, hum. sambava, tocava os tamborins e tudo lá. Senhor e... do Rio de Janeiro, né? Sou sou, comumano, sou de lá. Né? Era muito, muito em bloco. Na minha é cidade mesmo? gostava, <laughs> gostava, era divertido. Uhum. Eu ia porque era prazeroso. Agora um pause, bebia. Aí, um pausa nisso aí, voltando só um pouquinho. Hum. Naquela época também o, o carnaval era diferente também, né? Não era o que, que é hoje. É, é era mais o, o ser humano sempre foi o que sempre foi. O que, o, que, o que é o que é hoje o problema é o coração do homem o não mudou ele continua sendo perverso sim. depravado imoral continua uhum. então naquela época já tinha os dramas hoje a modernidade ajuda mais ainda mas o coração do homem continua depravado vai saber reverendo onde um, eu contar o um caso não uhum. esqueça de montar o um caso aí uhum. é a origem né, do, do carnaval então o, as festas os bacanais lá os romanos sim, sim. Er, era um culto ele pode, é, o crente fala assim: ah, mas isso é cultura, isso é cultural. Mas a, não pode esquecer o crente que a cultura também está caída. Tá a cultura Exatamente. caiu junto sim. com o homem. E, e a cultura pode estar, estar demonizada sim, também. Sim. E quem diz que a cultura do homem é boa? é, não, é. tem cultura ruim. Tem cultura ruim. É. E, e o evangelho é contra a cultura. Eu já deixo isso bem claro: ele é. transforma a cultura. Mas deixa eu contar o um caso lá da Olá. pessoa que, se, que foi convertida, né? Era amante dessa festa, da cultura, né? saía no bloco, samba, aquela coisa toda, e se converteu e agora ouviu que não pode participar dessa festa, da carne, que desagrada a Deus. Tem que ser diferente. Essa pessoa morava na beira da avenida. E chegou a época do carnaval. E o bloco passa naquela avenida, na casa dela. E ela tá lá na casa dela, agora é convertida. Então ela não vai mais para o bloco. Todo mundo sentindo até a falta dela. Convidaram, mas agora ela é crente. Não, ela canta para Jesus. Agora, chegou a época do carnaval e ela tá lá na casa dela. E de repente, ela escutou aquela batucada. batucada, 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 batucada lá, o bloco vindo. E. Meu Deus do céu, vem o bloco. E aí, então, tem que manter firme, não ceder as tentações da carne. E o bloco vindo e batendo e batendo. E ela lá dentro da casa dela começou, a pegou a Bíblia e ora, e leu o Salmo 91, e ora, e clama ao Senhor, e o batuque vindo e o batuque vindo, e o coração dela estremecendo, porque aquilo mexe com a pessoa. Passando o bloco perto da casa dela, aquele som ensurdecedor, e dentro da casa dela, ela parou por um momento. E a próxima cena. Já estava ela lá no meio do bloco sambando, alguém já tinha dado um tamborim para ela e ela seguindo o bloco. Não conseguiu resistir à tentação. Venceu ela, venceu. O desejo da carne é muito maior. O que, que isso quer dizer? Que a gente tem que fugir, nós devemos fugir da aparência do mal. Eu sei que aquilo é uma tentação que vai me levar a. Cair e leva mesmo, porque não adianta eu confiar na minha carne, eu não posso confiar. Então, era algo que, naquele momento, a pessoa deveria estar em algum outro lugar, não naquele lugar onde haveria espaço para ela se envolver com aquilo. As pessoas criticam, Robson, que as igrejas, em vez de aproveitar essa época evangelizar e sair, socorrer as pessoas que estão drogadas nas ruas, caídas, se prostituindo, as igrejas se fecham, vá para um sítio e fica recluso lá em acampamentos de, famoso carnaval. Retiro de carnaval. Famoso né? retiro de carnaval. Então, eu vou ser sincero: é melhor você se retirar mesmo. É. Do que você se envolver. Eu lamento dizer que muitos líderes de igrejas expõem os seus jovens a isso e não conhecem a profundidade da depravação do coração dos seus jovens e incentivam a eles a sair em bloco gospel para querer evangelizar. Oh, Robson, nós estamos vivendo uma geração que. Se os jovens fossem abrir de fato o coração para os seus pastores, pastores chorariam ao pé da cruz pela vida dos jovens que estão chafurdados nas drogas dentro da igreja, vícios de pornografia dentro da igreja, imoralidade, casalzinho de namorados que tem relação sexual e sabe que isso é errado, mas luta para tentar vencer isso. E ainda quando chega esta festa esta festa que induz a tudo isso e eu vou então colocar as minhas ovelhas à disposição disso para que aquilo que está no coração dela seja mais aguçado. O que nós temos hoje nessas festas que está aí, Robson, se você for lá participar, fica altas horas para você ver o que, que vai acontecer com o teu coração leva a sua família para participar disso para você ver o escândalo que você vai causar para a sua família. Porque se perdeu o pudor, já não tem mais vergonha nenhuma. E nós somos o povo da do caminho contrário a tudo isso. Nós somos um peixinho remando contra a maré. Não podemos seguir a multidão. Quem segue a multidão são outros, não nós. Então respondendo a sua pergunta, Robson e a do ouvinte? Pode uma igreja formar um bloco, como nós temos uma igreja renomada aí no Brasil, que o pastor incentiva isso, ele começa o bloco dentro da igreja dele, depois que termina o culto e prepara esse bloco para sair para a rua, para poder evangelizar no tri, no carro, trielétrico, anunciando Jesus, como se Jesus fosse uma uma varinha de condão mágico que só falar as coisas vai acontecer nesta época eu tenho uma certa resistência contra isso por causa do coração depravado do homem esta é, é o nosso este é o nosso entendimento Robson perfeitamente aí é isso aí com Robora porque eu, essa semana eu vi um vídeo aí que antigamente o carnaval era, era bem comum você vê um homem fazendo xixi na rua, né? Normal, uhum. assim, dentro do, do que a festa promove, né? Eu vi, cansei de ver isso acontecer. A gente ia para de e não nunca gostamos de carnaval, mas lá tinha os blocos, né? E você ia na padaria, no supermercado, tava lá o bloco, e ia o homem lá no fundo fazendo xixi no canto tal. Aí eu vi um vídeo essa semana que era bem pior era um grupo de meninas bonitas, novas, jovens fazendo xixi juntos, juntar todo mundo, mas a fazer xixi lá né? e o bloco passando no fundo vendo elas fazendo xixi agachada, né? Assim, é, tá piorando cada vez mais e a, e a pessoa que anda nesse meio, né? E eu digo até quem não é evangélico, né? Que que anda nesse meio, olha você pode ter o benefício ali da, da do beijinho que você vai dar ou então da vontade sexual que você vai esclarecer, mas sinceramente não é muito saudável né é, eu estava conversando com os nossos professores do, do do seminário e falou assim o ser humano é tão tão ruim ele é ele tem o dom de estragar as coisas boas que até o que já não é tão bom ele consegue estragar uhum. porque ele estava observando né ele já tem mais de 50 anos observando como o carnaval de belo horizonte o nível de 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 depravação do, dos participantes foi Aumentando. Ele falou assim: por que em Belo Horizonte o bloco de carnaval as meninas estão de biquíni? porque os homens estão usando biquíni no carnaval em Belo Horizonte, longe da praia, tão longe da praia? Se você entender um bloco de carnaval na praia, lá no Espírito Santo, ok, é, tudo bem. mas em Belo Horizonte, o que, que é isso? Então o nível de, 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 de depravação ele, ele vai aumentando, né? A natureza pecaminosa nossa não no, conhece limites nisso. Uhum. e, e... É Porque começa com uma pequena rachadura. É, a gente brinca assim: carnaval você, você garante duas coisas, né? Você garante duas coisas: voltar para casa fedendo xixi ou pegar uma DST. Exatamente. Não, quem vai tá sujeito a isso. E coisas piores, né? Uhum. Coisas piores. Aí fazem campanhas de que não é não, é porque tem, tem o, o, o golpe do beijo, essas coisas. Crente, no meio disso. É, com a desculpa de que vai evangelizar a, a, as instituições, é, os instrumentos chamados para eclesiais, que são é, organismos cristãos, mas não, não vinculados a igrejas, fazem muito isto. E não há poucos relatos, e eu conheço vários missionários que se perderam no carnaval. Uhum. Se perderam no carnaval. Aí isso me lembra, passou um, um Casa aqui da Irmã Que Não Resistiu, mas a, a pessoa que era fã de, de de Luiz Gonzaga e ela se converte. E fala: "Agora tô convertida e eu quero louvar ao Senhor. Louvar ao Senhor". E ela era muito fã de Luiz Gonzaga, né? Os ouvintes a o, quem tá nos assistindo agora deve, se não sabe quem é Luiz Gonzaga, dá um Google aí que você vai descobrir <laughs> quem é Luiz Gonzaga. Cultural, né? É. Cultural, e, e, é cultural. e e Luiz Gonzaga o baião de, de excelente qualidade, né? Sim. E a irmã vai cantar na igreja. E ela fala assim, não, rabou esse negócio de Luiz Gonzaga, joguei os discos dele, todos fora. Então ela vai cantar um hino, o hino, Ó, Consegue, Eu Andei. E ela começa, Ó, oh, Consegue, Eu Andei, <laughs> E perdido eu vaguei. O baião tava lá dentro dela ainda. Não havia uma, uma conversão ainda, ah, nesse sentido. Então, é o risco que se corre quando você vai para o meio, vai para o meio. O pastorado colocou, você tem um ano inteiro para fazer esse trabalho, vai esperar o carnaval chegar. Você tem outras ocasiões em que as pessoas estão mais propensas a serem reflexivas, como a, a, a Páscoa, a Paixão uhum. de Cristo, né? ou durante a Semana Dita Santa, uhum. e, e Natal e outras ocasiões, como que é também pagão, mas... São oportunidades que a igreja tem, como o dia dos pais, dia das mães, dia dos namorados. São ocasiões oportunas para a igreja. Sim. Não precisa é, é, se fazer a aculturação, se igualando a eles. Né? Interpretam errado o que o apóstolo Paulo fala sobre fiz-me judeu para com os judeus, fiz-me tolo para com os tolos. Interpretam errado. E aí vão, vão para a rua, sendo igual, somente sendo igual, uhum. e apresentando Jesus como mais um mais um, sendo que não é assim, tem que apresentar Jesus como a solução é exatamente, a solução é exclusivo é a solução para o pecado do homem, não para os problemas que o homem acha que Jesus tem que resolver. Para ele, uhum. Jesus não é o grande consertador do, do, daquele, daquela animação da Disney. Jesus é o grande consertador para o mal que aflige o homem desde que Adão caiu lá no jardim. Sim. Esse problema é que ele veio resolver. Não, meu problema financeiro, não, meu problema amoroso, não né? vai trazer meu amor de volta em cinco dias, não vai. vai, não. não para com essa loucura. Puxa, não vai. Amor. Não vai te dar riqueza. Não adianta ficar com essa loucura. Ele veio para libertar o homem do jugo do pecado. Pecado. Do pecado. E o mundo jaz no maligno. Então você vai sim, se expor a uma situação em que o nosso coração, é propenso a essas coisas? É. Você tem que se retirar, fugir da aparência do, da aparência do mal, mal, fugir das paixões carnais, fugir das paixões da mocidade. É, é mandamento. É para se fugir disso, não para se expor a isso. Ô, ô Robson, é, só para você concluir essa parte, uhum. a nossa cultura é influenciada pelo judaico-cristão. Eu fico imaginando, a nossa fé é uma fé de tradição judaica. Fico imaginando o judeu, se envolver na cultura e ter uma festa e ele então agora assim querer se identificar com aquela festa para ganhar uh, pessoas para Cristo mas ainda mais o judeu você está é, entendendo o judeu daquela época né vamos dizer Sim. assim hoje em dia um judeu é mas ainda temos judeus sérios hoje ortodoxos, que temem a Deus hum. mas eu fico imaginando Paulo Nossa. que chegou lá em Éfeso ah, o templo da deusa Diana, aquela cultura. Imagina tendo um bloco dos adoradores da deusa Diana. E aí, Paulo, então, agora reúne os crentes da cidade de Éfeso ou das regiões ali um pouquinho mais da Ásia Menor e fala assim: nós vamos fazer então agora o nosso bloco, o bloco do apóstolo Paulo, para se envolvermos na cultura dos Éfesos para ganhar eles. Não. Leia a carta de Paulo aos Efésios que nós vamos entender o que é que as escrituras nos orientam sobre essa questão da cultura. Qual é o dever do crente na cultura? Não é querer se envolver nas atividades culturais para ganhar o crente, é pregar contra a cultura. Exatamente, não é querer se aparecer, porque hoje a crítica que se faz e aqui nós estamos fazendo é uma crítica mesmo, que as pessoas querem se parecer, fazer bloco, pintar camisa, escrever, em vez de escrever "globeleza", escreve "cristo beleza" e vamos pro bloco para tentar ganhar as pessoas. Que diferença está fazendo isso? Quando um, um não crente vê um caminhão, trio elétrico de um crente passando, sambando, cantando, ainda que seja música gospel, você acha o que, que ele está pensando? Está dizendo, mais um trio elétrico passando aqui para divertir o povo. Você falou uma coisa interessante, porque antigamente, né, não sei se vocês lembram aí, tinha a banda Kiss, né, era de rock and roll. Uhum. E outras bandas que o pessoal pintava a cara, tinha né, Twisted Six, eh, Sixter. É, tinha outras bandas que o pessoal era bem alternativo. No Brasil, a David... referência é Secos e Molhados. Né? É. <laughs> tinha David Bowen, que é. gostava de fazer. É. Então, o rock and roll sempre foi contra a cultura. O que que o rock and roll é hoje? Tá vendo? Não tem coisa mais cultura do que o rock and roll. O rock and roll, antigamente, tia, eu não sei se vocês lembram, aí, que o rock and roll... Quem era rock and roll mesmo não suportava quem gostava de samba uhum. pagode uhum. ou qualquer outra música que seja rock'n'roll. MPB. Roll, MPB. Sim. É, mpb é mpb música popular brasileira né mas digo assim uma música tipo ah mas esse viés é e sertanejo Sim. rock and roll era rock and roll quem escutava rock and roll era exatamente contra a cultura. então ele era rock and roll porque ele era contra a cultura. ele não suportava não estou dizendo que estava certo. Não, sim. Mas ele era contra a cultura. O que que se tornou? Você deu um exemplo muito claro disso. O que, que se tornou o rock and roll hoje? Ele é uma cultura eclética. Ele sim. tem rock and, gente que escuta rock and roll hoje que gosta de um samba bagode É, é um samba rock, né? É, samba rock. É. Então o rock and roll ele foi exatamente cooptado pela cultura. Sim, sim. E aí, se você colocar o, no meio evangélico, acontece, vai acontecer a mesma coisa aconteceu com o Nasceu contra a cultura e foi totalmente. Se, se, é, se, se rendeu. Pela cultura. se rendeu. Eu é. lamento dizer, Robson, que nós temos igrejas evangélicas que se rende a isso e traz isso para dentro da igreja não não sai lá fora para poder, né? Não traz esta cultura para dentro da igreja, talvez para agradar um grupo hum. e fala que agora é o rock gospel. Só muda a letra. Pink Floyd que o diga, pessoas que mudam a letra original da música, adaptando a uma letra gospel dentro música, da igreja. Né? Como é que pode converter? Dizendo que está adorando a Deus com isso. Eu fico imaginando o Senhor assentado num alto e sublime trono, contemplando tudo isso. Mas aí, uh, eu vou fazer uma provocação, então. <laughs> é, Jesus andava no meio de. É... Publicanos, né? Prostitutas, Sim, de sim, de sim, sim. E esse aí, o que, que você vai falar? Ah, muito aí? bem, muito bem. Qual era a finalidade dele andar no meio de pecadores, né? Peca é, publicanos, prostitutas, é, é, gente que, para um judeu ortodoxo de uma linha que se achava muito moral, é, julgavam isso? Ele era um influenciador, ele foi um, um influenciador. Ele nunca sentou na roda dos escarnecedores e foi influenciado. Ele tinha um objetivo. Não ele nunca senta... Exatamente. Nesse quesito, Robson, não há problema nenhum de você sentar numa roda de escarnecedores. Estou usando o salmo primeiro lá, inverso, hum. de que você está ali como sal e luz. Agora, se você sente que aquele local. Está te influenciando, então não ande nesse caminho, não assente com esses, porque senão o dano vai ser muito grande na sua vida. Então, a atitude do Senhor Jesus de entrar na casa de pecadores, comer com pecadores, é porque ele tinha uma finalidade de apresentar o reino de Deus, que já estava ali. Então, nesse sentido, não há problema nenhum de você anunciar o reino de Deus. Então, você não vai se render à cultura, você está transformando, porque todos esses encontros que o senhor Jesus teve com publicanos, com prostitutas com pecadores veja o resultado que saiu eficaz vidas transformadas Mas nós temos aí nós hoje no Brasil nós temos muita dificuldade com políticos uhum. e a gente vê claramente políticos corruptos a gente fala assim eu não me envolvo com essa gente eu fico imaginando o senhor Jesus quando entrou na casa de um político Claro, esse político queria até ver ele, né? subiu lá na árvore, que alguém disse que era para chamar a atenção de Jesus. Eu penso que não tinha nada disso. Ele grande curioso, queria lá ver como muitos estavam querendo ver. E foi o Senhor Jesus que viu ele e falou assim: senhor, hoje eu quero ir lá na sua casa. Graça! Não foi Zaqueu que convidou Jesus para ir na casa dele. Foi Jesus que alto-se convidou, né? E é interessante que a cultura judaica. Nenhum judeu se convida para ir na casa de ninguém. De não, ele recebe o convite. E quando ele recebe o convite, é porque alguém está dando exclusividade para ele. Se ele der a palavra, ele tem que ir, porque o judeu é muito correto nisso. Ou ele então diz: Eu não vou. Ou ninguém entra na casa do judeu sem convite. Sem claro. convite. É. Mas na época do Senhor Jesus, a coisa começa a mudar isso. A cultura começa a mudar porque agora ele vai estar, tá, ele se convida, vai estar tá na casa e de repente na casa onde às vezes ele estava entrava pessoas que não eram daquela casa e coisas mudavam ali. o judeu bugava, meu Deus, céu, <laughs> tem muita gente na minha casa aqui, eu não aguento mais, né? Exatamente. Então ele transformava a vida. Uhum. Bom, a pessoa que possa estar tá nos ouvindo, pode falar, não, mas a minha missão é a missão de salvar a vida, de transformar. Bom, se você tem essa atitude e acha que isso é agradável diante do Senhor Deus, então o que faça para a glória do Senhor Deus. Mas não venha me dizer que a igreja que não faça isso, e que vá para um retiro espiritual, está perdendo a oportunidade de evangelizar. Porque nós temos o ano todo para evangelizar, não somente numa época quando as pessoas estão mais chafurdadas, drogadas, depravadas, nesta festa chamada Festa da carne. Eu lamento dizer isso, porque às vezes a gente está falando isso e fala, ah, é muito radicalismo que está sendo dito ali. Mas o que é essa festa? Eu sei que tem as festas nos clubes, que vão lá, toca aquelas musiquinhas, as marchinhas. Eu nem sei se hoje tem mais as marchinhas. Sabe o que, que é isso? isso, é isso. É, pois é. <laughs> nem sei se tem mais isso. Vai lá para você é, hoje ver. Não o deve te... ter mais, né? Acabou. Como é que eu vou levar o meu... a minha filha, os meus netos, num lugar desse? Eles vão ser influenciados a quê? O que é que está sendo passado lá? Qual a influência maligna que Ele vai que está ver por lá, né? Que vai Exatamente. Então, é poupar. É poupar. Certo? Então, olha. É... Eu tenho uma pergunta para fazer, então. começa com o Zé, você comenta depois. Passou pra você beber uma água para dar respirar um pouquinho. É. Ser evangélico, então, é ser chato? Ser evangélico. Eu posso ser evangélico e escutar uma música? Porque eu sei que existem eva é... É... igrejas evangélicas que são muito apegadas aos usos e costumes. Uhum. Né? Talvez um pouco pesado ali da. Assembleia de Deus, em alguns momentos, não sei se todas são assim, mas algumas têm muito essa, essa visão, que impedem até de você escutar uma, uma, uma música. Tá? Uhum. Então, é, é, no contexto aí é, de que eu estava falando, deu um pico aqui, que o evangélico não pode ser. É, o evangélico, então, ele tem que ser chato, né? o evangélico, ele não pode. Ele só pode escutar música da da igreja, ou ele pode tipo, com moderação, escutar certas músicas que a gente considera ali são músicas de qualidade, por exemplo, é, escutar talvez uma música clássica ou escutar talvez uma música é, antiga que que não falava acerca do, dos temas que falam hoje. Eu queria que você comentasse um pouquinho isso, aí, Oziel. Eu tendo na igreja lá que eu vejo que você é uma pessoa muito feliz, né? Muito, muito de bem com a vida, né? Graças a Deus. O Zé, ele geralmente oh, faz alguns eventos lá, ele é extrovertido. fala... Extrovertido. Né? Exatamente, ele é muito extrovertido. Pode falar, o Zé, o que, é que você acha sobre isso? Pois é, é uma senda perigosa demais para falar, né? E, e precisamos ter o um embasamento bíblico para tocar nesse assunto. Tudo me é lícito, mas nem tudo me convém tudo mas nem tudo me edifica uh, é fato que tem músicas ditas seculares e toda música convenhamos ela é de Deus uhum. que Deus é, é, é um Deus nosso Deus é um Deus alegre a, a festa a, a, o, o povo judeu tinha muitas festas uhum. tem muitas festas até hoje e os crentes celebram muitas festas, nós somos festeiros, fato. Jesus esteve em muitas festas. E ele foi até acusado, e um apelido bem feio nele, né? Amigo de beberrões, e ele foi acusado de comilão, hum, glutão. Ah, Você fala isso do nosso Senhor que não falam de nós, né? Hum. Quando brincam assim, é, vocês. Crente come demais nas festas. Claro, a gente come, a gente não bebe. né? Quem bebe também come. Eu conheço muita gente que bebe, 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 bebe. E quando tá ruim, come, come, come. Ah, a gente só come, graças a Deus. Mas o fato é que esse caminho da, da, da questão da música, você vai encontrar muitas músicas ditas seculares melhores do que algumas canções ditas cristãs. Uhum. E, e, e todos nós trabalhamos com vários temas quando faz canções. As canções cantadas nos cultos são canções que nós prezamos por isso, chamada as Cristocêntricas. Apresenta Cristo, adora Cristo, apresenta a Santíssima Trindade, que leva a pessoa que está participando do culto a adorar a Deus. A música que costumamos ouvir em casa, no carro, no nosso celular, com o nosso fone, graças a Deus tem fone, porque você não precisa compartilhar a música que você gosta com outro que talvez não gosta da mesma música que você. Não gosta, né? Fica a dica aí para você que. Não sabe, o fone foi inventado há muitos anos já. Excelente dica, hein? Tá? O fone... Principalmente no ônibus, <laughs> na praia, tem gente é... que leva com as caixas de JBL, no clube, né? Você pode é, curtir a música carros, que você quiser, né? que tem os sons ah, aí, mas... com um som E não é para ele, né, pastor? pessoas é. escutam um barulho, meu é. amor de Deus. Os psicólogos, se eu diga a razão, no sujeito botar um som tão alto no carro. É, é, exatamente. Tem um comediante que fala assim, quanto mais alta a música... Pior, é a, é, a pior <laughs> é a música. Com certeza. Porque quem ouve música boa, né? Não sei se existe música boa, também é um, é um, não há um consenso em definir música boa. Uhum. Ele também tem um respeito pelo próximo. Isso. É, quem, você não vai um, passar um carro ouvindo jazz no som alto. Não vai, você nunca vai ouvir um jazz. Estou seguindo o um jazz? Né? Gosto muito de aí, jazz. É. <laughs> então, mas é o um detalhe: a questão de, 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 de letra de canção ou até mesmo de célula rítmica. E aí. Se você procurar no YouTube, vai encontrar muitos documentários. E tem um, se eu não me engano, de Brian Adams. que Ele, ele vem ao Brasil fazendo comentários sobre, sobre células rítmicas. E tem outro de um pescador brasileiro fala sobre células rítmicas. Como elas influenciam a psique humana. Uhum. Uh, então, na igreja, há uma preocupação em ter canções que adorem a Deus. Mas, geralmente, nós em casa... E, e, com os aplicativos de música ou mesmo em rádios vão tocar canções que não dá para cantar num culto, uhum. ok? A gente ouve essas canções e muitas delas são antropocêntricas, assim como as canções seculares. Falam de amor, falam de, por exemplo, a, a, a dita sofrência, falam de, de traições, de termos de relacionamento. De, de... aí você pega um que vai falar de, de, de umas relações bem esquisitas com as pessoas. É, a canção, vou dar um exemplo aqui. Aí eu falo assim, Nossa, você conhece essa música? Claro, o... hum. nós não ouvimos, mas muitas vezes somos obrigados porque o sujeito não está usando um fone, você acaba conhecendo a música. Aquela música de irrita, Rita, né? É interessante, porque ele sente saudade das coisas mais horrorosas que ela pratica o cheiro de cigarro e cachaça que ela tem. Quem que gosta disso, né? Pois é. <laughs> Aí... E tem canções crist... ditas cristãs que não falam nada de nada. Nada de nada. E são esses que lotam o, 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 os eventos, os shows, né? os ditos shows gospel. E se paga caro para ver se, essas pessoas ditas gospel. O, certa ocasião, e eu choquei as pessoas, eu vou, talvez eu talvez vou chocar alguns aqui agora também, porque eu levei para uma aula de EBD para mostrar para eles, e o assunto era este, é, peguei a canção, e eu vou falar aqui, vai. Talvez vão querer processar a gente Vai depois, lá, mas lá. aí Robson é nosso advogado, aí defende a nossa advogada aí defender. Corta essa parte. <laughs> uma canção que fala de, de, um, de um pãozinho de mel aí. Ah, não falei o nome, então é, não pode sair. falar nada de mim. Um pãozinho, de, um sabor de mel, um pão com, tem um sabor né, de mel. Ele. Essa canção tem o mesmo enredo, a mesma ideia de uma canção de uma fanqueira carioca. Que menciona na canção. Tiro porrada e bomba. Esta canção tem a mesma mensagem que a um funk. A diferença é que o funk é cantado lá na, nos bailes cariocas, assim, espalhado Brasil afora, Nossa, e, é essa, e essa outra canta na igreja. Mas a mensagem é a mesma. Eu mostrei as pessoas ficaram, principalmente os mais velhos, ficaram chocados, assim, mas é e é e é. <laughs> então a gente corre o risco de estar de, de tá demonizando um tipo de canção e está é, absorvendo umas outras que não nos leva, não nos aproxima de Deus. Ela tanto pelo ritmo que o, o ritmo tem uma influência, né? Por isso que eu indiquei aqui os documentários que fala sobre células rítmicas, uhum. como elas nos influenciam e, e, e a letra da canção. Uhum. A nossa preocupação na IPB Central é Louvar ao Senhor e colocar no culto letras que exaltam o nome do Senhor. Exatamente. A centralidade das escrituras. E também isso tem que ser na nossa vida. Aí, você falou do bom senso, da moderação. Óbvio. É, com maturidade, e essa maturidade não se adquire da noite para o dia, é com o entendimento das escrituras, você vai conseguir filtrar canções do, do, do cancioneiro popular, vamos colocar assim, que o nosso cancioneiro popular é rico demais. Sim. Eu mencionei que agora há pouco aqui Luiz Gonzaga. Sim. E você pode mencionar vários outros nomes da MPB e, e, e do cenário do, do rock nacional, canções que são de protestos é, políticos, canções que retratam um período histórico da nação. Uhum. Ela tem uma linguagem que você vai refletir um período histórico, somente com os mais antigos da MPB com Gilberto Gil, Caetano Veloso, uhum. Milton Nascimento e, e outros nomes como Toquinho e você vai filtrar ali, ok? Mas nós recomendamos em geral e aí você que está nos assistindo, se não tem essa maturidade, não caia nessa, é a se abster de tudo isto uhum. a se abster para não se contaminar. Mas ao mesmo tempo, você precisa adquirir, adquirir essa maturidade para saber até as músicas gravadas por ditos cristãos que não louvam a Deus, que mais cultuam o homem. E muitas vezes você tem canções de compositores seculares que cultuam mais a Deus do que esses nossos, mais gospel do que os gospel, digamos assim. Então é uma senda muito perigosa, a linha é tênue. Então tem que se ter o quê? tem que pensar Vou voltar para as escrituras uhum. as escrituras elas são o nosso norte elas são o nosso guia se você foge disso você vai ficar no achismo ou no extremo legalismo ou cair na libertinagem então não cabe para nossa fé o eu acho aí eu sempre brinco quando alguém desvia do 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 princípio bíblico eu falo assim você vive o evangelho segundo eu acho é o evangelho é, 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 o Evangelho diz, em vez de ser assim, diz o Senhor, e eu seguir aquilo, não, eu digo de mim mesmo e sigo aquilo. Então, nós vivemos Sim. num mundo que é muito assim, e ninguém se mete no que eu penso, no, no, no que eu acho, no que eu, eu faço, faço, e esquecemos que nós, que nós somos, somos uma comunidade da fé, e que, que somos bem, é, é, como aqui e agora, aqui você e você pode ser abençoado com o que nós, nós estamos conversando, conversando aqui. Isso. E absorver esse conteúdo e aprender e buscar conhecer mais. E ir na comunidade, na igreja, aprendendo com as escrituras. Então, uma EBD, né? os crentes hoje não frequentam mais EBD, onde discute esses assuntos. Sim, sim. Os nossos públicos não estão muito afim também de discutir esses assuntos. Então, você vai encontrar uma igreja séria que prega a Bíblia expositivamente para o pastor que vai abordar esses assuntos e vai tocar em, em situações, em, em coisas da vida prática que Porque você já, geralmente nem pensa, nem pensa nelas, só, só vive, vive sem pensar sempre. nelas. Exatamente. Ô, Robson, é, nós somos de uma tradição reformada e a reforma protestante do século XVI influenciou a sociedade da época. Nós somos a nossa tradição reformada é de linha calvinista. Não somos é, é, seguidores de Calvino, mas agradecemos a Deus o servo que ele usou no passado que nos ajuda até o dia de hoje. A reforma protestante influenciou a sociedade em vários âmbitos, inclusive a música. Quantos cristãos na sociedade compõem boas músicas, músicas clássicas que enaltece o Senhor Deus de uma forma social. Então nesse sentido, nós não somos contra a música, entre aspas, secular, como apresentou aqui o seminarista Oziel muito bem. Nós sabemos filtrar, temos a mente de Cristo, nós vamos reter o que é bom. Por exemplo, tem uma música é, de um grupo de rock, já, já a, acho que a banda está aí até hoje, eu acho, mas o seu vocalista morreu já faz um tempo, e morreu de uma forma triste, que é Legião Urbana. Ainda existe, existe. Tem uma letra que ele fez de um drama de uma filha com o seu pai. Ah, o nome da música é pais e filhos. retrata o que a Bíblia diz o drama que existe E num dado momento da letra da música está dito assim: É preciso amar as pessoas como se não houvesse amanhã. porque se você parar para pensar, na verdade não há. Ele não pensou nas Escrituras para fazer essa letra, mas de maneira que a graça comum, que teologicamente falando entendemos que é o agir de Deus neste mundo, a graça comum, Deus usou ele para apresentar verdades, porque toda verdade é verdade de Deus, ainda que na boca do diabo. Então, é a música que retrata as verdades que a Bíblia já apresenta há muito tempo. Então, você tem que ter esse filtro, você tem que ter esse discernimento. Por exemplo, músicas internacionais. Pouco conhecemos o, a língua, mas a melodia atrai a gente. As pessoas gostam de ouvir aquelas músicas que nem sabem o que a letra está dizendo. Então, é, talvez peca por não conhecer mas Elton John grande, um grande cantor aí pop uhum. ele tem uma música que ele fez para honrar a mãe dele uma linda música que dá para você ouvir a música é boa em contrapartida ele tem uma outra música que ele fez por amor para o amor da vida dele e que não é uma mulher então eu vou saber selecionar qual música eu vou ouvir quando falar, eu, eu escuto música de Elton John. Quais músicas de Elton John? Então, é claro, isso não cabe no culto público, solene. Agora, é claro que culto é vida. Culto não é apenas um momento. Culto é vida. Eu adoro o Senhor quando eu estou adorando publicamente com meus irmãos e adoro também o meu Deus quando eu estou sozinho. Aliás, esta é a primeira pergunta do nosso catecismo maior de Westminster. O o famoso catecismo de Westminster, que já discutimos aqui neste podcast. Qual é a finalidade do homem aqui neste mundo? A minha finalidade aqui é me alegrar, me satisfazer em Deus e glorificar a ele. Então, tudo que eu devo fazer aqui, eu devo fazer para a glória do meu Deus. Então, eu vou ouvir uma música. Essa música que eu vou ouvir é apenas para satisfazer a minha vontade o meu ego sentir prazer por sentir? Ou quando eu me satisfazer ouvindo essa música, essa música também enaltece o meu Deus? Ela glorifica o meu Deus? Se sim, não há problema nenhum de você ter uma música secular e você vai estar é, se satisfazendo com aquilo ali, vai agradar os seus ouvidos e também vai agradar o Deus que você serve. Esse é o nosso filtro. Então, ali está a resposta para vocês. Eu tinha mencionado alguns ritmos que são problemáticos a, a legislação nos construção nos dá direito de fala de, de opinião aqui livre escolha né e, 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 e livre e livre livre fala desde que a gente respeite eu acho que nós respeitamos aqui e eu acredito que tem uma música realmente um estilo musical que ele não, pode estar tá falando coisa boa que não é legal para você escutar que é que é o funk né? é funk sinceramente é difícil se achar uma pessoa que escuta funk que ela não está escutando para os outros, né, o igual você falou, ela escuta no, no carro, no, no ônibus em altura que excede o, o normal, então realmente é um ritmo um, um musical que eu eu não acho legal nem quem é cristão escutar, quanto mais quem é cristão, né? Mas é, foi muito proveitoso aqui o, nossa nossa conversa, nós conversamos aí Sobre temas que talvez as pessoas tenham dúvida, né? Talvez faltou aqui um tema que é evangelicali evangelicalismo, né? Mas a gente falou sobre temas que, por exemplo, educação de filhos, né? E é, essa questão de se o pode ser ou não pode ser feliz. coisa, coisa simples, como é, é, passear no meio de pessoas é, é, que, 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 de maneira sábia e. e não sair do caminho, mas é, escutar músicas que você vai reter o que é bom, né, o Zé, como o Zé falou. E isso foi muito legal aqui um no podcast. E eu queria que o Zeo depois o pastor encerrasse, dando alguma, alguma mensagem que não foi falada aqui, alguma coisa que você gostaria de acrescentar. Sim, o pastor Elton é ele mencionou uma uma coisa interessante usou a palavra Jesus ele era um influenciador e a palavra da moda, ser influencer, fala em inglês o um negócio, né? Um influenciador. E, e você não precisa esperar uma ocasião como o Carnaval para ir para o meio das pessoas, porque a gente quer ser um influencer midiático. Você precisa ser um influencer midiático. E, e todo cristão, todo servo de Jesus Cristo, ele tem uma missão. E a missão foi dada a todo servo. Né? O, o, as igrejas hoje têm um problema muito sério com relação à missão, porque quando a gente fala que vai fazer um trabalho é, é, de igreja local, a gente chama de evangelização. Ah, vão evangelizar. E quando vai fazer um trabalho num bairro mais distante, fala assim, oh, vamos lá plantar uma igreja. Aí quando envia um, um, um missionário para outro país, seja para América Central ou para África ou para Ásia, fala assim, vai fazer missões. Mas a missão é todo o trabalho, é toda a vida do crente. A, a grande comissão não foi dada para um grupo específico, foi dada para a igreja. Então você faz a sua missão sendo influencer de Jesus Cristo no seu convívio. Uma criança, e eu, eu trabalho com crianças na igreja, e eu sou influência dessas crianças para que elas sejam influencers na, na escola que elas estudam, que elas sejam na família, no, com os amiguinhos, os primos da mesma idade delas, e na influência na vida dos pais. E eu já trabalhei também muito com adolescentes é a, a idade mais conturbada do, do ser humano, é a fase de transição e tem que fazer muitas escolhas na vida, e ser influencer na vida dos coleguinhas, não ser um influenciado, né? falando que Jesus estava lá no meio do, daquele povo, mas não estava lá para curtir com eles, estava lá para influenciá-los. E o apóstolo Paulo, quando fala para a igreja de Corinto, com relação a, a, aos templos religiosos lá de Corinto, e o consumo de alimentos, fala assim, ah, se for assim, então a gente tem que, sair desse lugar, então, morar numa comunidade fechada só de crente, e muita gente faz isso, e achando que com isso está se purificando e está se, tá se santificando Eu assim, não, você tem que viver aí e ser uma influência na vida deles, Eu posso Paulo orienta os irmãos de Corinto a ser assim e, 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 e você que está nos assistindo agora seja uma influência na sua comunidade, na sua escola se tem você sete 8, 10 anos de idade, ou seja um adolescente, um jovem universitário seja uma influência de Jesus na sua sala de aula Leve o, o seu comportamento de, de educação cristã e de vida cristã para que veja que você é diferente, você é contra a cultura. As pessoas expõem a, a, a fé delas e as opiniões delas, porque o crente tem que se acovardar a expressar sua opinião numa sala de aula, numa ocasião. E eu dou um exemplo muito bobo assim, de que influência, a influência da nossa fé é uma coisa, um gesto simples, e eu dei esse exemplo recentemente na igreja. É que você costuma ver as pessoas manifestando a fé dela quando vão se alimentar no restaurante e, e faz o seu gesto né, antes da refeição. E o crente já vai com aquela fome de crente, já carcando o garfo no, no prato e comendo loucamente. Faz uma prece, irmão. Você está com sua esposa, está tá sozinho. Se você está sozinho, ó, é, fecha ali seus olhinhos e agradeça a Deus por aquele alimento. Você pagou por ele. Claro, Deus te deu dinheiro para você comprar aquela comida. Então agradeça a Deus você está com seu cônjuge, sua namorada, seu namorado, dê as mãos um, um ao outro e, e, e agradeça a Deus de mãos dadas por aquele momento, seja um café da manhã na padaria, numa lanchonete, e, e as pessoas falam assim: Isso aí é diferente. Você não está se exibindo, você está mostrando a sua fé sem vergonha, que as pessoas expressam que elas são hoje, sem vergonha nenhuma, porque o crente tem que se acobardar disso. Tem que ser uma influência da sociedade com o seu bom comportamento. O bom comportamento. Não é? E, e, e falando e vivendo, né? Aí eu vou encerrar agora com aquele dito é, atribuído a Francisco de Assis, não sei se foi realmente ele que disse, porque atribui a tantas pessoas, assim, pregue, se necessário for, use palavras. Mas a Bíblia não diz isso. A Bíblia diz para pregar. A fé vem pelo ouvir, o ouvir pela palavra de Cristo. Você vive, viver da abertura, viver essa fé da abertura. Mas agora fale. Então, se alguém pedir a razão da esperança que há em você o apóstolo Pedro disse: esteja pronto para responder com mansidão, mesmo que você esteja sendo afrontado, mas estão pedindo a razão na sua esperança. Então, não perca a oportunidade de falar de Jesus. O Jesus, aquele Filho de Deus que veio ao mundo, se encarnou, o Verbo vivo, que morreu na cruz e ressuscitou ao terceiro dia, e que enviou o Santo Espírito de Deus, o Santo Espírito para estar nos capacitando com o seu poder para testemunharmos aquele poder dado lá que é dito lá em Atos capítulo 1 versículo 8 é para testemunhar. Não é para fazer loucuras em nome de uma liberdade cristã não. Vai não é fazer doideira não. É para testemunhar do amor de Jesus. E foi, se você ler o livro de Atos inteiro, vai perceber que os apóstolos foi isso que eles fizeram. Saíram fazendo bloco de carnaval e doideira em nome de Jesus não. Saíram evangelizando, levando o Evangelho fazendo a missão que Jesus mandou que eles fizessem. Interessante, Robson, que Tiago, capítulo 4, fala de, de uma advertência para a igreja. Cuidado para você não se tornar amigo do mundo. Porque, se você se tornar amigo do mundo, você vai ter um arco-inimigo. Terrível na sua vida. Tiago diz que se você for amigo do mundo, você vai se constituir inimigo de Deus, ou Deus será o teu inimigo e nesse mundo nós já temos inimigos demais, não arrume mais inimigos para a sua vida você fez a pergunta se o crente é alegre se ele é feliz, se ele deve o crente não é carrancudo o crente se satisfaz, John Piper tem aí a teologia da alegria o apóstolo Paulo disse para os filipenses, filipenses 4.4 alegrai-vos, ele está dando uma ordem alegrai-vos no Senhor, ou seja alegrai-vos sempre no Senhor, outra vez vos digo, alegrai-vos, mas há momento, Robson, em que nós nos tornamos Amigos do mundo, ou queremos nos parecer tanto com o mundo, que Tiago vai dizer: converta a tua alegria em tristeza, o teu sorriso em lágrimas. Humilhai-vos para que o Senhor Deus vos exalte em tempo oportuno. Há momento em que nós precisamos nos quebrantar, reconhecer que somos miseráveis pecadores e que. Na verdade, o que está em jogo não é a glória de Deus, é a minha própria glória, a minha própria vontade, os meus próprios desejos e prazeres. Quantos pecados escondidos nós estamos aí cometendo, achando que está tudo certinho? O exemplo que você contou aí lá da, da sua mãe do dinheirinho, né? Até que veio um momento em que isso se tornou à tona. Lamento dizer que para muitos que pensam que Deus não está vendo o que está acontecendo haverá um dia de cobrança e nesse dia você será lembrado de todos os prazeres que você se deliciou nesse mundo quem sabe este é o momento de você se arrepender arrependa-se coloque a boca no pó hoje porque talvez haja esperança para você que Deus nos ajude nesta caminhada aí que não é fácil Robson nós estamos no mundo e devemos nos santificar todo dia neste mundo para não ser engolido pelos prazeres que o mundo oferece. Então a palavra que fica aí para o final aqui é vigiar, né? Vigiar é porque você não sabe, é, porque às vezes você entra no caminho dando desculpa que está certo e está errado. E às vezes também você está exagerando, né? Às vezes você está colocando igual o Zé colocou, colocando excessos, né? Ai, não vou escutar. Sei lá, não vou escutar uma música aqui de qualidade, como é, tem várias aí, como o pastor falou do, até do Elton John, é, tem músicas do David Bowie muito boas, tem músicas de diversos cantores, até brasileiros, né? Sim. Mas use do bom senso, né? E, na mesma forma, ao frequentar festas que vai ter pessoas que não são evangélicas, use do bom senso, né? Que festa é essa que você está indo? É uma festa de, de mundana, uma festa onde vai ter, o objetivo da festa é igual, como o carnaval, é, é promiscuidade, é coisa errada. Não vá, não é, não, é, não, é, não é de bom tom que você vá, porque você pode e vai, porque nós somos, não somos como Cristo, né? Cristo ainda andava no meio desse pessoal, mas ele era Cristo. Você não é Cristo para aguentar a, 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 o rojão, né? Então, se você não é Cristo, melhor que não vá. É como Corte o seu, seu braço, corte, se a língua te faz pecar, corte a língua, né? o olho arranque o olho. Não vá, não é para você arrancar seu olho, é para você não andar no meio. Existem meios que a gente não é, não, não é para nós. Então, essa acho que é, é a principal lição aqui no final. Falamos nesse podcast de, de educação de crianças, né? Estamos aqui do pastor alguns coros que ele levou, é. alguns meus também. Isso, é. e o Oziel também desse fliperama aí que ficou mal contado mas você aí pode é, é, por favor que escutou esse podcast dar o like compartilhar levar esse podcast a demais pessoas esse podcast é pequenininho ainda mas vai crescendo o nosso intuito não é ficar um grande podcast é sim contar um pouquinho da história de cada um da nossa igreja né para falar que apesar de, da peste de sermos gelados são pessoas né é, bem-humoradas como Osiel, né? felizes como o pastor também. Então, é, é isso, né? quebrar um pouquinho essa, essa espinha de que as, as pessoas presbiterianas são chatas. Né? Então, agradeço mais uma vez a sua colaboração, ainda like, curtir, com, é, comentar aí, e levar esse conteúdo para várias pessoas. Pessoal, muito obrigado e até o próximo podcast. Tchau!